Corrente da moto estralando quando acelera. O que pode ser? Bom, vou explicar para você aqui tudo direitinho. Se você tem uma moto, tá? E quando você acelera a moto, dá uns estalos aqui, ó, na corrente, certo? Você sabe o que que é isso? Você sabe como resolver, tá? Muitas vezes eu vou falar aqui que O defeito. não é na corrente, tá? E não é um defeito, assim, tão caro de você estar consertando. Geralmente, quando você escuta barulho aqui na moto, aqui, ó, na relação da moto, certo? Tá? O que pode ser? Bom, primeiro, vamos no defeito, os defeitos mais comum, tá? Que você vai ter aí quando você está, tipo, aqui. O defeito mais simples, tá? Falta de óleo na corrente, tá certo? Você tem que passar óleo, tá? Tá limpando e passando óleo, ó. Porque se ficar com areia, alguma coisa assim, tá? Vai acabar